Oi, galera do De Manhã Bem Cedo, tudo bem? Firmeza aí na quarentena? Vamos que vamos, né? Olha só, hoje nós vamos trabalhar forte pernas. Então, é claro que você vai trabalhar o corpo todo, principalmente porque para você fazer perna, você vai ter que se segurar aqui, ó, no tronco. Então, você vai usar musculatura do core, né? São exercícios bem específicos. Fácil de você fazer. A posição é meio diferente. Eu vou usar o chão, como apoio, mas você vai gostar. Vamos lá. Primeiro, você vai alongar, inspirar, isso, e preparar a musculatura da perna. Numa dessas, você também já usa o braço para alongar e vai mexendo seu corpo todo. Respira, desce tudo, alonga, alonga aqui, desce, flexiona, volta, flexiona, passou, faz só na sua medida. Se não puder fazer uma abertura grande, faça pequena, desça até aqui, tá? Eu vou até aqui porque eu consigo, mas você usa a sua medida. Desce, alonga bem. Você pode ficar aqui, ó. Alonga bem, tá? Virou. Voltou. No meio, respira. Tudo pra cá. Tudo pra lá. Isso. Primeiro exercício. Então, o que que nós vamos precisar? Ou um frasco de sabão líquido cheio de areia ou de água. A água pesa menos. Aqui eu tenho 5 quilos de areia. Ou um pacote de arroz de 5 quilos. Que tal? Vamos ao exercício? Olha só. Você vai pegar a água ou o frasco de sabão e vai fazer isso aqui, ó. Pé paralelo. Não joga o peso na frente, joga o peso no calcanhar. E como se você fosse sentar e volta, tá? Quando você fizer isso, não faça isso, ó. Por favor, tá? É como se você fosse sentar e voltou. Então segura aqui, ó. Vamos lá. E um, subiu. Dois, subiu. Três, subiu. Quatro, subiu. Cinco, subiu. Seis, sobe. Sete, sobe. Oito, sobe. Nove, sobe. Dez, respira. Enche o peito de ar, sobe. Enche o peito de ar, solta. Você vai sentir o braço também, que está segurando os 5 quilos no braço, tá? Agora o próximo. Flexione as pernas, mão no chão, ó. Você flexiona até você conseguir a mão no chão. Estica, seu pé estava aqui, você estende, ó. Um, dois. É esse o movimento que você vai fazer, tá? Você vai fazer 20 repetições, tá bom? Então vamos lá, ó. Mão no chão, dobrou a perna, como se fosse pegar alguma coisa. Ficou aí. Estende uma e sobe. Um, dois, desce devagar. Três, quatro, cinco. A perna de base vai doer. Seis,
7, porque tá segurando o seu peso. 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltou, respira. Enche o peito de ar. Solta. Essa perna sentiu o peso. Agora você troca. Flexionou a outra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltou, respira. Enche o peito de ar. Soltou. Trabalha bastante parte posterior da perna e glúteo. Vamos voltar aquele exercício com peso de 5 quilos. Dessa vez, eu vou mudar e vou pegar o saco de arroz para você ver que dá. Segurou. É o mesmo exercício. Como se você fosse sentar e voltar. Tá bom? Vamos lá? 1, 2, olha pra frente. 3, peso no calcanhar. 4, 5, 6, trabalha bem bumbum e perna. 7, 8, 9 e 10. Respira. Musculação em casa. Respirou. Solta o ar. De novo. Solta o ar. Espera 20 segundos. E volta ao exercício número 2. Tá aqui. 20 vezes. Perna flexionada. Essa estendida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou. Respira. Espera 20 segundos. A outra perna. Tá aqui.
Estendeu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Respirou? Espera 20 segundos. E volta na musculação de 5 quilos. Segura assim, tá? Sentou. Um, dois, três, lá atrás, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira, enche o peito de ar. Isso. Agora você vai fazer a última vez aquele de elevar a perna. Vamos lá? Tá aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, desce bem devagar, quatro, três, sustenta. Dois, sustenta a perna. Um, voltou. Inspira. Expira. Espera 20 segundos. Pega, viu, gente? A outra perna. Flexionou. Deixa essa flexionada. Vai lá atrás. Um, segura a descida. Dois, segura a descida. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três,
2, 1. Respira. Respira. Muito bem, no chão. Trabalhamos bastante bumbum posterior da perna. Agora, anterior, quadríceps da coxa, tá? O exercício é aqui, ó. 1, 2 e volta. Se você não conseguir subir muito, faça força para subir o que der, tá? Se você tem dificuldade de sentar no chão, com o apoio do seu sofá, ó, senta na beiradinha, segurou, estenda as pernas e vai, ó. 1, 2, desceu, tá? Aí faz a outra perna, beleza? Eu vou começar lá, depois eu faço aqui. Aí eu pego todo mundo, tá bom? Vamos lá. Sentou, trabalhando anterior da coxa. Quem não consegue fazer aqui no chão, faça no sofá, tá? E 1, 2, volta. 2, 2, volta. 3, 2, volta. Sustenta. 4, sustenta, vai. 5, sustenta, vai. 6, sustenta, vai. 7, costas retas, vai. 8, sustenta, vai. 9, sustenta, vai. 10, sustenta, vai. Agora direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Respira. A próxima série eu vou fazer no sofá. Quem consegue, faz no chão. Quem não consegue, faz no sofá. Olha lá. Sentou aqui, na ponta do sofá, afastou os braços, estendeu as pernas. 1, 2, 10, 3, 2, 10, 4, 2, 10, 5, 2, 10, 6, 2, 10, 7, 2, 10, 8, 2, 10, 9, 2, 10, 10, 2, 10. Aí faz aquele. 1. Demora para descer. 2, para sua perna trabalhar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira 20 segundos. Última vez desse exercício, desceu, isso, e 1, 2, 10, 2, 2, 10, 3, 2, 10, 4, 2, queima, 5, 2, 10, 6, 2, 10. 7, 2, 10, 8, 2, 10, 9, 2, 10, 10, 2, 10. Sustenta o braço, também vai trabalhar braço. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Respira. E solta o ar de novo. Inspira e solta. Próximo exercício. Trabalhamos aqui, bumbum, parte externa. Agora, parte interna da coxa. Essa aqui de dentro, tá? Então, vamos lá. Tá aqui. Se você adicionar essa subidinha, você trabalha abdômen junto. Se você achar que está muito difícil, faça só o exercício, que é esse movimento aqui, sem a subidinha, tá? Se der, faça completo o exercício. É o que eu falo, você sempre trabalha mais alguma coisa, né? Então vamos lá. Um, dois, três, voltou. É importante, gente, eu esqueci de avisar, olhar pra cima, não queixo no colo, tá? Então vamos lá. Um, dois, três e quatro. Dois, dois, três e quatro. Três, dois, três e quatro. Quatro, dois, três e quatro. Cinco, dois, três e quatro. Seis, dois, três e quatro. Sete, dois, três e quatro. Oito, dois, três e quatro. Nove, dois, três e quatro. 10, 2, 3, mais 10, vamos lá? 1, 2, 3 e 4. 2, 2, 3 e 4. 3, 2, 3 e 4. 4, 2, 3 e 4. 5, 2, 3 e 4. 6, 2, 3 e 4. 7, 2. Tá queimando, né, gente? E 4. 8, 2, 3 e 4. 9, 2, 3 e 4. 20, 2, 3. Respirou. Muito bem. Se você tiver condições, repita mais duas vezes essa série de 20, que também pega abdômen, tá? Vamos lá? Flexionou. Alonga. Vai alongar glúteo. Vai alongar aqui o core. Voltou, aqui, alonga, deixa o ombro no chão, muito bem, compensa a coluna, a região lombar da coluna, alonga a parte da frente da sua perna, puxando aqui para trás, alonga quadríceps. Muito bem. O outro lado, alonga quadríceps. Muito bem. Agora, alonga glúteo.
toda essa parte aqui da perna, ainda compensa a região lombar da coluna. Você não vai ter dor nenhuma. Pode ficar aí 30 segundos, 40 segundos. Aí você troca de perna, alonga. Você vai sentir um alívio muito grande se você tiver dor na coluna ou no ciático. Tá vendo? Não dá pra fazer um vídeo só pra uma coisa. Fica difícil, pega tudo. Voltou, respira. Flexiona. Virou. E subiu. Já se inscreveu no meu canal? Ainda não? Então se inscreva. E siga todos os dias o vídeo que eu coloco às 9 horas da manhã. Durante a quarentena, todos os dias, às 19h30, eu estarei fazendo live com exercícios rápidos, aeróbico, para você queimar bastante caloria, tá bom? Dê um like, um beijo e até o próximo vídeo.